E fala galerinha do YouTube, só de boa com vocês? Estou aqui com o teste no meu aparelho, no S8, beleza? O aparelho que grava o vídeo pro canal aí. Como não tem outro aparelho com a câmera boa pra filmar, estarei gravando a tela, beleza? E aí está as configurações pra vocês na tela. Rodo no Ultra, brilho, FPS alto, sombra desativado. E é isso aí, espero que goste da gameplay. Não se esqueça de deixar seu like no vídeo, se inscrever no canal aí. Boa gameplay pra vocês, galerinha. E agora, galerinha, vou mandar um salve para os inscritos mais tops do canal, e beleza? Aqueles que estão sempre fortalecendo, ajudando, deixando like. E bora lá, então. Quero mandar um salve para o Diego Souza. Manda salve, tô vendo muito seu vídeo. Aí, valeu, Diego Souza, valeu mesmo, cara, salve pra tu. Quero mandar um salve para o Rafael Artes. Tá sempre aí fortalecendo aí em todos os vídeos, hein? Cheguei atrasado, mas tô aqui. Aí sim, Rafael Artes. Quero mandar um salve para o Free Power. Ele fez uma pergunta aí, mano, no meu PUBG não fica com a tela cheia e na hora da cama fica uma parte preta. Ok, aí cara, eu acho que tem opções aí para tu deixar a tela full, ou não, né? E quero mandar um salve também para o Valdir Ferreira. Faz uma gameplay de Free Fire, Rank. Tá aí, Valdir, essa aqui é Rank, hein? Só que não é na minha conta principal não, beleza? Na principal eu já cheguei mestre aí. Eu tenho uma outra aqui. Se vocês gostarem, eu posso estar subindo ela para mesh também, beleza? Deixa os comentários aí no vídeo que vocês, se vocês querem gameplay ou não. E bom vídeo para vocês, galera!